local mais inusitado pra se colocar um espetinho? Cara, pior que tem uma história, um cara que vai falar. Atenção, amantes do churrasco, esse é o Jackbox Party. O jogo nos dá uma imagem ou frase aleatória. Nós escolhemos algumas dessas opções e depois um outro guri responde esse cenário que a gente escolheu. Então pega sua cadeirinha, já senta aí no chão. Você tá maluco de fazer isso com ela? Ela podia ter se machucado. Aqui jogamos eu e todo esse guri aqui atrás. E esse vídeo tá ideal pra comer com o espetinho do Fuji. Deixa o like. Guys, eu vou compartilhar minha tela e eu vou explicar pra vocês. Não quero saber. Basicamente, é o seguinte. Ele disse que ele não quer saber, TJ. Você pode parar, por favor. Eu vou pedir pro Fuji se mutar porque ele não quer ouvir minha explicação. Então. Agora você tá excluindo o amigo, é isso? Até assédio, Jackbox... cara. Fala a boca, Fuji. Vocês vão acessar um site chamado Jackbox.tv e vocês vão ver a gameplay pela minha... Sacanagem, Pitbull. Sim, sacanagem. A única coisa só que eu tenho que ver é pro código não ficar. Vai, eu tô tentando... Tira da tela, bu. É, animal. Eu não sei como tirar da tela. Aperta no X. Não, não você, o... Guinness. Não é só apertar o X. Peraí, você tá em live, Fuji? Aperta o X. Não tem como apertar a buceta do X, ô inferno. Peraí, apertar a buceta? Tô falando muito palavrão, eu não tô confortável, tá ligado? Cara... Ô, TG, primeiramente, pergunta pro Fuji se pode explicar. Fuji. Ah, vai tomar o cu. Fuji, você pode responder, tá? Ele quer já tá alguém, podendo? Vai. Já tá podendo, mano? Cara, espera 2 minutinhos rapidinho, daí você fala. 2 minutos. Alexa, faz um timer de 2 minutos pra nós, por favor, querida. Eu Alexa, vou pegar alguma coisa pra comer. Faz um timer de 2 minutos pro Fuji, por Obrigado. Favor. Quem que saiu? O Fuji, talvez? O Fuji saiu por quê, mano? Quando ele parar aí, avisa ele no meu chat. A gente tá na sala pelo site. A gente vai acompanhar pelo jogo. E conforme o jogo for rodando, a gente vai ter que responder algumas coisas pelo site. Entendeu? Tá, mas dá um exemplo aí, bora. Eu tô vendo a live do Guinness, mano. Pode explicar, velho. Eu tô entendendo a situação. Cala a boca, Fute. Cala a boca. Por favor. E Gordão e Guinness, por favor. Já tirei da cara. Já tirei da cara. Não mostrem... Tá, beleza. Peraí. Mané. Aí, deu. Você colocou a câmera na direita, né, Igor? Não, na esquerda. Direita em cima, Não, direita... Meu Deus do céu. Tô zoando, cara, pelo amor de Deus. Ai, tá zoando o meu caralho, você não tinha colocado. Tu nem tem. Ele é pai como, caralho? Tu tens, né? Cara, eu tô me sentindo incomodado nessa gravação, velho. Fabrício de Paulo! Putz. Ô, você sabia que o gato morreu? Quem morreu? Eu vou pular essa introdução, tá? Sério? Tadinho. Ele era um meme, mano. É o gato piano, ele morreu. Gatos não podem morrer, cara. Pode escutar o jogo, por favor? Acho que é legal. Quem não manja do jogo, vê o tutorial. A mãe me ensinou. No inglês, mano? Mentira que é assim. Eu consigo ver o tutorial, tem muita gente falando. Que pena, você tá precisando ouvir, meu. Você tá precisando ouvir de verdade. Se quiser, a espanhola da mãe do Fuji é boa. Assim, na moral mesmo? Vendo bolo de chocolate com recheio de maçã. Agora, igual o outro Jackbox Party, é basicamente você só tem que fazer a frase mais irada da face possível. Não, skipei, é isso aí. É que você é politicamente correto, né? Então... Exatamente, mano, tem que escrever da hora. Tá, vou escrever bem legal. Tá, isso aqui é notícias, mano. A gente vai começar... Todos vocês receberam uma pergunta aleatória que vocês vão responder. Que merda que eu escrevi aqui, cara. O que que falta o Da Vinci aí? Vai, Da Vinci. Da Vinci Resolve? Tá, agora a gente vai responder. You're getting another player's answer. Ó, agora, tipo, vocês receberam uma resposta falando. Seria um terrível comentário de uma notícia com a headline. É, agora a gente bota a notícia, tá ligado? Cara, isso aqui tem tantas possibilidades. Tantas. Tira esse porra desse help aí da tela, mano. Eu usei 100% do meu cérebro aqui. Eu usei 22%. Mano. Sendo bem injusto, eu usei, tipo, 82%. Que o cara ali no MSN, ali, mano, vazou o MSN. Vazou. Você tá livre amanhã, à noite? Yeah. Ô, Fuji, e aí? Cala sua boca, ô. Agora a gente vai ver as frases completas. É isso aí. Ok. Tá poder... Ah, meu Deus. Pera aí. Falando isso. Por que que vocês falam? Homem drogado de Brasília encontrado em um tracker. Por que que rola? Pensando bem, acho que não, mas acho que rola. Especialistas indicam que o melhor lugar pra atacar no jogo Batalha Naval é... T4. Nossa, sou contra. Monarca é preso por parte do T4. Sabe qual que é o mais irônico? A pergunta pra mim era, qual é a sua opinião acerca de bibliotecas? Eu sou contra.
Ela só contou a piada do tijolinho. Ah, tá travando a transmissão. Tá uma porra aí, ó. Arruma a sonete. Jean, isso aí é uma coisa que eu não esperava de você, tá? Cara, tá, tem que votar agora no que mais ridículo. Isso aqui. É, tem que votar no mais ridículo. Mas é pior, então. No pior. Pra mim foi no TG. Não. Porque vai democratizar. Não, o mais ridículo, tipo... O que ganha, é o que ganha. Ah, é bom. É o mais absurdo. É o mais absurdo, tá ligado? Era do Souzones, era pra ser do Souzones. Se eu sou campeão moral, vamos. Vai é bom, vai é bom. Não, você vai ganhar, você vai ganhar. Foi o Fuji que botou aquela legenda. Quem põe a frase de baixo também ganha ponto se for o vencedor. Eu que botei do Bolsonaro, foi boa, né? Fala a verdade. Cara, yeah, você tá andando muito com coelho, tá? Você tá andando muito com coelho. Caralho, mano, eu recebo 20 mensagens por dia desse filho da puta. Job networking site. Não, eu não quero emprego. Eu não quero ser CLT. Ô, você ah, não, não, aí agora. Não. Esse, tem aqui um cara, esse aqui é do LinkedIn, mano. Eu quero. CLT é coisa de pateta. Brincando, CLT do Brasil, eu amo vocês. Eu só queria xingar o Guinness de graça, tá? Pô, aqui vem uma pra mim que, putz, que isso? Cara, mas quem diabos é essa pessoa? Também não sei da minha. Ah, mas é difícil escrever aí, família? É difícil, tem que pensar, Guinness. Tem que pensar. Uau! Pra fazer comédia, fazer piadinha, tem que pensar, Guinness. Uhum. Tá, mas e agora? É notícia também? É o que isso aqui? Não, agora é tipo, não, a gente coloca o nome de uma pessoa. Como deixa só um explicando, por favor, não escutei nada. Só o nome de uma pessoa, como se fosse o nome da pessoa no LinkedIn, entendeu? Agora tipo, o nome da pessoa. Tá, entendi. Nossa, abriu o Premiere sem querer. Merda. Gadinho 22. Ele prometeu liberar tudo. Droga, sexo explícito e gitos bola. Tejero, você é o novo coelho oficialmente. Tá? É, ele é o novo coelho. Guininhas. Fuse. Não, no Premiere, vou sair, sai, Premiere, sai. Eu não consegui ver o Premiere. Eu não consegui ver o Adobe Premiere estragando a gameplay. Não. O Yoink não é com o Yoink, mano. Só um contra... Sai da tela! O presidente Lula fala sobre o novo ícone de música pop que me é pra colocar o nome, que porra de nome é esse? Mas eu falei, você não quis prestar atenção! Eu acho que isso é coisa de gordão, mano. Não, pior que não. Eu acho que foi. Pior que não. Não, foi não. É, mano, eu não sou órfão não, velho. Valeu, meu, ali de baixo, mano. De acordo com o teu LinkedIn, você é, mano. Tô órfão, não é foda. Vai tá no win, hein? Vai tá win, hein? Eita, porra! Ó, agora é tipo um TripAdvisor. E como que é isso? Que funciona? Nunca fui, nunca usei essa viagem. Você, a gente vai escrever alguma coisa e depois a gente vai dar uma localização escrevendo aquela coisa. Tá. Pronto, okay. Toma. Ai, cara, que tá vazando uma caixinha aqui, né? Queria que tivesse vazando outra coisa. Pera aí, velho. Cala a boca. Pera aí. Bora, bora, gordo, bora, gordo, bora. Ninguém tá em subatão aqui não, mano. Cala a boca. Que subatão é esse que você só faz duas horas de live por dia? Nossa. Teria um comentário ridículo depois de checar essa localização. Search your family tree. Discover how horrible your ancestor was. Ai, gordão, de novo, mano. Pera aí, mano. Vai lá, ô Machado de Assis, escreve teu livro. Cala a boca. Bora aí, Van Gogh. Não, pera. Van Gogh. Puro crocante seco sem sal, não voltaria. Perseguido da mãe do Gordinho. Pera aí, família. Ah, eu não fui. Se não foi o Fuji, eu tô maluco. Os caras gostam de... Os caras de metal, é isso mesmo? Ei! Como foi? Chamamos ela de coelho porque ela tem uma perna e ela gela. Ponta Grossa, Paraná. Puta, essa foi horrorosa. Senhora, me perdoa, Igor. Cara, pra mim veio outra coisa. Não tive criatividade, desculpa. Um ambiente favorável à família brasileira de drogas pra ver essa evolução. Caso do Fuji, que não é. Pra mim foi a balada noturna. Daí eu botei a verdade. Essa aí é de gênio. Esse é, pra mim veio diferente, é. Bem imbecil, vê se pode, quero fazer um vídeo pra você assistir dar 25 minutos. Ai, caralho. Ai, quase que eu cuspi o refri. Pra mim foi, veio geladeira. Eu não posso votar no meu, geladeira. Que triste. Se eu votar no seu, cara, a minha pergunta ficou melhor, foi ué. O que, que você o acha do KFC, mano? A minha foi, disse que é o último vídeo que você assistiu. Tem essa porcaria, tem meu voto, né? Vambora, família, vambora. Pra mim veio merda, mano. O jogo tá querendo me fuder.
É uma vida muito injusta. Yeah, né? Baby! Fast burn é o que queima melhor. Boa, Guinness. Não, pera. Que pariu, por que eu tô lá em cima? Aí, vamos! Agora é o melhor round. Agora é o melhor round, que é o do Instagram. Vai ter uma pergunta, a gente vai escolher entre duas opções, que é uma foto. Depois a gente vai dar a legenda pra foto. É isso. Quem ganha essa luta? Cara, que porra é isso aqui? Eu vou ter que pesquisar no Google. Eu tô com o tradutor aberto do lado. Cara, eu vou meter essa pelos memes que pode rolar. Tradutor pra quê, gente? É só clicar com o botão direito e traduzir página. Cala a boca, cala a boca. Cuida da sua vida. Cala a boca, irmão. Eu jogo no hard. Que porra é essa? Uma chinchila? Fuji ficaria maluco se ele postasse essa foto com a seguinte legenda. O Zone ficaria maluco se ele postasse isso com a legenda, tá? Pera. E aí, vocês vão jogar hoje ou quando? Vamos querer? Você vai cuidar da tua vida quando? Quando você cuidar da sua. Vambora, vambora. Vou demorar. Tu saiu do meu saco, Fuji. Cala a boca. A risada mais sincera do Sonzone em décadas. Ai, não passa mal, velho. Eu vou passar mal. Bosta. Tanger. Legal. Aqui que eu perdi o carro. Foi o Fuji. Foi o Fuji. Você tem um banquinho, né? Fui eu. Futebol, meu. Dando uma nova cara pro esporte. Eu arranquei minhas bolas pra um futebol muito sustentável. Nossa, foi péssimo. Nossa, quem que é esse gênio aí do mundo moderno? Ah, não, foi criativo. Cala a boca. Pintando a parede. Quê? E Gordão não respondeu. Ah, mano, eu fiquei triste, velho. Okay. F. Novo personagem de FNAF. Capaz que sou os ônibus de FNAF, o cara não ia assimilar com o outro, né? Cara, pior que tem uma história com essa foto desse novo cara que vai falar. Cara, pior que isso é uma coisa que eu realmente postaria, tá, velho? Não é tu que vai deixar mais ativo o Insta? Aí, ó. Nada, bom churrasquinho, mané. Eu tô chorando. Votem. É óbvio que você ganhou. É os guri, vambora. Eu não fiz o que aconteceu no último vídeo, que eu botei os kkk com espaço, aí os caras me... eu fui ligeiramente roubado naquela. Cara, a risada do Souza desse negócio que é isso de Bash Burn, cara. Ele foi melhor que a partida. É isso. Ele foi melhor, logo ele ganhou ponto pra caralho. E o Souza não ganhou de nada. Que jogo merda. Vai se fuder, jogo merda. Olha isso só aí, que rola com o vencedor. Wow, you... Você ganhou uma passagem direta. Parabéns para o inferno. Aí,